Olá, eu sou Marileide Gomes, eu sou a Fava, sou da 34ª Turma de Engenharia Florestal da Esalq, sou também a mãe da Valentina, de 6 aninhos. Desde o meu segundo ano da graduação, eu comecei a fazer estágio no laboratório de celulose. E aí eu me encontrei e ao final da graduação eu decidi continuar nessa área. Então eu fiz mestrado, sou mestre em ciências pelo Departamento de Ciências Florestais da Esalq e o foco do meu trabalho foi qualidade de madeira para celulose. Hoje eu estou como coordenadora de controladoria industrial aqui na Bracel São Paulo. A Bracel é uma empresa líder em celulose solúvel e especial e faz parte do grupo RGE, que tem mais de 80 mil colaboradores pelo mundo. Aqui na Bracel, a gente trabalha com foco no QPC, que é qualidade, produtividade e custo. Então, um dos principais papéis da controladoria é o controle de custo. Então, a gente elabora o orçamento anual junto com as áreas industriais, acompanha essas metas ao longo do próximo ano e sempre que há desvios, a gente senta com a operação e elabora planos de ação para que a gente possa atingi-las. Uma outra atividade nossa é a análise de projetos. Então, sempre que tem um novo projeto, a gente avalia os possíveis ganhos. E após a implantação, a gente checa a performance de resultado desses projetos. E como coordenação, a gente não pode esquecer que um dos principais papéis nossos é direcionar e desenvolver as pessoas. Falar da Esalq para mim é uma grande alegria. Todos que são próximos de mim sabem o quanto eu tenho orgulho de ser esalqueana. Então vou começar falando das pessoas. Começar pelos professores, que são maravilhosos. Na Esalq, você não vai aprender apenas a parte técnica. Você vai aprender também a administrar conflitos através do trabalho em equipe. Você vai aprender também que humildade é fundamental no mercado de trabalho e que também você precisa se valorizar. Falar agora dos meus colegas, que era com muita alegria que a gente tomava aquele café no Rucas. Fazer amizade na Esalq é muito simples, porque de maneira geral, os alunos da Esalq têm valores muito similares. E eu também não posso esquecer de falar do povo de Piracicaba, que sempre me receberam com muito carinho. Então, eu amei morar em Piracicaba. O segundo item que eu quero destacar é a vivência na prática. Na Esalq, você tem a possibilidade de experimentar muita coisa. Eu fiz estágio no laboratório de celulose, fui bolsista IPEF, bolsista FAPESP, bolsista CNPq, e ao longo das minhas férias, eu sempre fiz estágio em fábricas. Eu fiz estágio na Fibria, que hoje é Suzano, na Iguaçu Celulose, que hoje é CMPC, e ao final da graduação eu fiz meu trabalho na Jari Celulose, onde eu tive a oportunidade de conhecer a floresta amazônica, que foi uma das experiências mais incríveis que eu já tive na vida. E durante o mestrado eu tive a oportunidade de fazer estágio na NC State, que é a Universidade da Carolina do Norte, nos Estados Unidos. E hoje eu colho os frutos dessa viagem. Aqui na Bracel, nossos relatórios são todos em inglês, a diretoria só fala inglês. Então eu diria para você que a Esalq me preparou para o mundo e não só para o Brasil. O terceiro tópico que eu gostaria de destacar é o ambiente. A Esalq é um ambiente que me proporcionou muitas vivências. Fiz muitos estágios, muitas viagens, então você pode imaginar o quanto eu me desenvolvi com tudo isso. Então, quando a gente vai adquirindo conhecimento, vai embora o medo e entra a coragem. Então, a Esalq me deixou uma mulher muito corajosa. O ambiente da Esalq também me proporcionou muito empoderamento feminino. Na Esalq, homens e mulheres são exatamente iguais no mundo profissional. E o que eu diria para você que está pensando em fazer engenharia florestal na Esalq? Venha, experimente. É natural que no começo da graduação você se sinta um pouco perdido. Então comece a fazer estágio, participar dos grupos de extensão, participar em congressos. A Esalq tem um mundo de disciplinas optativas onde você pode se encontrar. É natural que você se sinta um pouco perdido no início. Isso aconteceu comigo. Mas ao final, você experimentando, você vai se encontrar e vai se sentir seguro. Outro ponto que eu diria para você é participe das festas. São nas festas que você vai fazer o network e esses networks vão te valer muito no futuro. E para finalizar, seja sempre você mesmo e nunca esqueça, onde quer que você esteja, nós estamos apenas de passagem. Essa frase o professor Francides falou para mim no meu primeiro dia de estágio. Ele pode não lembrar, mas eu jamais esqueci.